deixar abrir a minha porta. Eita glória, graça e paz, ouvintes, tudo bem com vocês? Essa é a Rádio JB, eu sou João Batista, diretamente de Belo Horizonte, para parabenizar os nossos amigos queridos que estão fazendo aniversário hoje, nesse dia 24 de agosto de 2023. Hoje nós queremos parabenizar nossa amiga Maria Isabel, que é daqui de Minas Gerais, de Conselheiro Pena. Maravilha, a rádio também está rodando Minas Gerais, que legal! É muito bom estarmos hoje aqui para parabenizar você, viu, Maria? Que nós possamos tocar cada vez melhor os corações dos nossos ouvintes. E eu quero pedir a Deus que continue te dando muita saúde, muita paz, muita alegria. Que você tenha um lindo aniversário, um aniversário de muitas festas, muitas alegrias. Que Deus renove suas forças, te dê muita saúde. Que prosperidade também não venha faltar na sua vida. Que tudo de bom Deus possa realizar grandes coisas na sua vida. Que você seja muito abençoada, não só hoje, mas sempre. É isso aí, quero agradecer a Deus pela sua vida. Pai amado, quero te dar sempre graças pelos meus ouvintes. Quero agradecer pela vida, pela saúde, pela prosperidade, pelas bênçãos que o Senhor tem derramado na vida da Maria Isabel. Continua abençoando, ajudando, fortalecendo e alegrando cada dia mais. Muito obrigado por mais esse aniversário e muitos outros que virão. Que o Senhor tem feito muitas coisas boas e continuará fazendo. Porque o Senhor é Deus bom e grande é a sua benignidade. Muito obrigado por tudo em nome de Jesus. Bem, Maria, aqui nesse dia especial tem mensagens também para você. Nessa data muito querida, a data do seu aniversário é uma data muito importante. É um momento em que nós lembramos do cuidado de Deus, lembramos das benevolências dele para nós. Nossa amiga Yara do Rio de Janeiro colocou aqui: feliz aniversário, Maria. Deus te abençoe, muita saúde, amor e paz. Ela de Volta Redonda. Nossa amiga Rita do Pará, parabéns, Maria Isabel, que Jesus derrame chuvas de bênçãos em sua vida. A Rosângela, parabéns, Maria Isabel, seu dia, que ele seja repleto de alegrias. Deus te abençoe ricamente, muitas felicidades e muitos anos de vida. A Janaíne, ainda não Janaíne não, aqui foi a Edileia, minha prima de São Paulo. Parabéns, feliz aniversário, Maria Isabel, que Deus te abençoe. Maravilha. A Adriana aqui de Belo Horizonte, parabéns, felicidades, tudo de bom. A minha prima Núbia do Pará, parabéns, Maria Isabel, que Deus continue te abençoando grandemente, feliz aniversário. A Rosângela de Aracruz, já falei, né? Então é isso aí. Todo mundo aqui ligado na rádio, também na Rádio Alegria. Nossa amiga Marilda de Belo Horizonte. Oi, Maria Isabel, parabéns pelo seu aniversário. Deus te abençoe e que você esteja sempre no caminho dele. A Gleice também. Parabéns, Maria Isabel. Deus te abençoe grandemente. Saúde e bênção sobre a sua vida. Feliz aniversário. Chegando aqui também, parabenizando. Nossos amigos são sempre atentos na Rádio também, parabenizando os nossos amigos. A minha irmã Gildete Boaventura de Aracruz, do Espírito Santo. Os aplausos dos amigos e ouvintes da Rádio ATB vai para essa jovem senhora Maria Isabel, de Conselheiro Pena, Minas Gerais. Feliz aniversário, tudo de bom, que Deus te abençoe grandemente. Parabéns. Minha amiga Dona Isabel, também deixando aqui a mensagem. Tia Isabel, passa o tempo, passam-se os anos, a vida vai passando também, mas você continua maravilhosa, continua muito especial. Esse é o aniversário, é o seu dia. Que em cada curva, que em cada estrada você encontre um novo sonho.
uma nova esperança. Que Deus continue fazendo de você uma tia inigualável. Que a vida seja recheada de fé e sorte. Que o seu sorriso nunca falte e venha sempre encantar o seu olhar iluminado. Que você continue firme e forte para vencer todos os obstáculos da vida. Te admiramos muito e acho até que não existirá ninguém igual a você. É isso mesmo. Cante, abra os braços, seja feliz. O mundo está aí e você tem tudo o que seu coração desejou. Tem vida, tem amor, tem sonhos, tem um sonho novo, tem um sorriso novo a cada instante. E tem também um Deus cheio de poder. Uma divina e indefinível força ilumina as pessoas que chegam em nossas vidas pelas mãos do destino para fazer parte da mesma família. E hoje você merece nosso carinho e atenção, muito mais do que em qualquer dia. Sua palavra de carinho, seus gestos de afeto e atenção estão marcados em nossas lembranças. Que toda paz, serenidade e saúde façam parte de sua vida, conservando você por muitos anos para alegrar a todos que podem sorrir com você. Este dia é para ser comemorado com muito carinho, pois é o seu aniversário. Parabéns, titia, e muitas felicidades. Tenho certeza que o dia de hoje vai ser pequeno para que as pessoas que lhe querem bem dediquem a você todo o carinho que merece. Beijos. Emanuele, Rafael e Luísa. Parabéns e feliz aniversário, tia. A distância não permite que eu lhe dê um abraço carinhoso, mas eu garanto que você está sempre no meu coração. Parabéns e felicidades. Feliz aniversário, Rafael. Querida, Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva, tia Isabel, fala. Isabel, Beijo. beijo, Parabéns. parabéns, Tchau. tchau, Luísa. Luísa. Maravilha, a voz da Luísa aí. Parabéns, Isabel, que o Senhor te abençoe, te guarde, te proteja, te livre de todo o mal. Você continua sendo essa pessoa maravilhosa que você é, atenciosa, carinhosa. Sempre está aí lembrando da gente. Beijão. Feliz aniversário. Beijo. Emoção, energia, mais alegria. Esta é a rádio. É sucesso! E toca aqui! Continue aqui! O jeito jovem de fazer rádio. Você quer ouvir rádio de verdade? Está na frequência certa. Esta é a rádio. Muito mais rádio, muito mais você. Música, informação. Continue na sintonia, na rádio que completa você. Não Teu amor demonstrado em meu favor, eu bem sei, não mereci, mesmo assim salvou-me. Jamais alguém me amou assim. A graça é o teu poder em mim.
Rádio JB, a rádio que faz a diferença.